Muito bem, vamos iniciar a nossa quarta aula do curso de Eletromagnetismo Avançado, aqui da Pós-Graduação em Engenharia Elétrica da UFPE. E o que nós temos para hoje são esses temas aí. Bom, a gente começa hoje o tópico de eletrostática, né? Começando pela lei de Coulomb e alguns elementos conceituais de eletrostática, conceituação de campo. Vai falar sobre isso, campos de cargas discretas e distribuições. Vamos ver como representar funções discretas, ou seja, cargas localizadas usando funções discretas, distribuições, como por exemplo a função delta de Dirac no espaço tridimensional. Vamos para a lei de Gauss e culminar com o potencial elétrico. E aí a gente termina essa aula com esses cinco tópicos, né? Bom, vamos começar com a lei de Coulomb, que é a lei fundamental, né? Que vocês todos já conhecem, já estão cansados de saber, né? Mas é uma lei fundamental que torna possível toda a teoria de campo eletrostático, certo? Bom, o que se sabe, né? Nós sabemos de tudo isso, que existem dois tipos de cargas, né? Cargas de mesmo tipo se repelem, cargas distintas se atraem, né? Nós sabemos também que a carga é quantizada. O mínimo da carga é a carga do elétron, cuja magnitude arredondada é 1,6 vezes 10 a menos 19 unidades de carga elétrica no sistema internacional, que é Coulomb. A gente assume, já conhecido o sistema internacional de unidades. E um outro princípio importante é que chama-se o princípio da conservação da carga, que a gente depois vai derivar uma equação para ele, em termos dos nossos operadores diferenciais, das nossas funções campo, funções densidade, que a carga total, né, num sistema isolado é conservada. Quando fala em sistema isolado, é bom entender que um sistema isolado, né, tem um recipiente aqui que isola o interior do exterior, né, seja a parte de dentro, seja a parte de fora. Não pode entrar material no sistema isolado, mas pode entrar fótons, certo? O sistema não precisa ser isolado. A penetração de fótons, ou seja, de um campo eletromagnético. Nós sabemos que se nós tivermos um gás aqui dentro, né, por exemplo, dependendo da energia do fóton, ou seja, da frequência, né, do campo eletromagnético, ele pode ionizar essa molécula, né, arrancar um elétron e deixar no lugar uma carga positiva. Mas observe que a carga total do sistema continua constante, né? Você separou apenas, está todo mundo dentro do recipiente. Então nós temos aí um sistema isolado. Você não precisa ser isolado perante a injeção, né, ou remoção de fótons, certo? Muito bem. Bom, esse é o princípio da conservação da carga. Sabe-se também que prótons e elétrons têm a mesma carga, e por convenção se estabelece que o elétron tem carga negativa. Um pouquinho disso aqui para ver se melhora minha voz aqui. Em 1785, né, Coulomb fez uma balança de torção super engenhosa de alta precisão para medir a interação entre partículas eletrizadas. Eu vou mostrar isso aqui, tem um vídeo no YouTube em italiano que nós traduzimos para o português. Eu vou mostrar para vocês mais ou menos o que consiste o experimento, basicamente, né, experimento simples que permite, dada a distância entre o par de cargas, você pode aproximar ou separar essas cargas,
admitidas cargas pontiformes, né? Ou seja, cargas que podem ser representadas por pontos de carga, o que é necessário que ela pode ter qualquer formato, essas cargas, né? O que é importante aqui é o tamanho típico de cada objeto, digamos aqui, esse diâmetrozinho W, seja muito pequeno em relação à distância de separação. Então, os experimentos são realizados com base nessa hipótese. Bom, então vou mostrar para vocês aqui o experimento rapidamente. Sua tradução nossa Coulomb desse vídeo. si serve della bilancia elettrica per corroborare l'ipotesi dell'esistenza di una forza elettrica di repulsione tra cariche elementari, analoga alla forza gravitazionale di attrazione di Newton. Con una sferetta conduttrice carica si toccano le due sferette di Sambuco, che si elettrizzano dello stesso segno e si respingono. La sferetta mobile, spostandosi, provoca una torsione del filo di sospensione e, dopo alcune oscillazioni, raggiunge una posizione di equilibrio. In tale posizione, la forza di repulsione elettrica bilancia perfettamente la forza di torsione. Tale forza di torsione è, come Coulomb aveva stabilito in una precedente memoria, direttamente proporzionale all'angolo di torsione del filo, approssimando la distanza tra le sferette all'angolo che si legge sulla scala graduata, è così possibile trovare una prima relazione tra il modulo della forza elettrostatica e la distanza tra i centri delle sferette. Torcendo ulteriormente il filo di sospensione per mezzo del bottone del micrometro, si aumenta la forza di torsione e si raggiunge una nuova posizione di equilibrio. È così possibile scrivere una seconda relazione, tenendo presente che l'angolo di torsione totale si ottiene sommando all'angolo di torsione del micrometro l'angolo tra le due sferette. Analogo ragionamento si può fare per altre posizioni di equilibrio. Coulomb presenta nella sua memoria tre prove che qui completiamo. Pur essendo la terza misura imprecisa, come Coulomb stesso riconosce, egli conclude che la forza di repulsione elettrostatica è inversamente proporzionale al quadrato della distanza tra le due sferette. Muito bem. O YouTube gosta de fazer essas propagandas no meio das coisas, né? Mas enfim, esse é mais ou menos o tipo de engenho que ele desenvolveu, tá certo? Tem um artigo cuja referência está no nosso website mostrando como é difícil fazer esse experimento. Tem um paper sobre isso, tá certo? Como é difícil reproduzir esse experimento. Não é fácil. É uma coisa muito engenhosa, sabe? Bom, mas enfim. O que se conclui dos experimentos, né? Além dessa propriedade da força ser proporcional ao inverso do quadrado da distância, né, há mais conclusões, certo? A força é de natureza central, né? É o que indica mais investigações sobre o tema. Você tem uma carga e outra carga. Então, a força atua na linha de ação, tá, que une as cargas. Então, se você botar a posição x1, posição x2, isso aqui é um vetor x2, estou mostrando só o término dele, ele vai até uma origem, tá? Não estou botando aqui essa origem, né? Estou mostrando onde se localiza x1 e x2. Ambos os vetores têm uma origem comum, está aqui em um lugar, né? Basta prolongar essas retas. Então a força atua, é um vetor, né? Vamos botar nesse sentido em princípio, F de 1 sobre 2. Vamos botar aqui Q1, Q2. Então o que se sabe é que a força atua na linha de ação, é repulsiva, como mostrado aqui, né? Nesse caso.
Se o produto é positivo, você tem uma força repulsiva, né? E vice-versa. Q1, Q2 negativo, a força vai ser atrativa. Depende da distância. Distância pode ser calculada em termos das localizações. A distância dela da lei de Coulomb, né? Módulo de x2 menos x1. Então, a força F12 é proporcional à magnitude das cargas. O sinal desse produto estabelece se a força é repulsiva ou atrativa. É, tem uma constante aqui, certo? Soma de K, Q1, Q2. Distância ao quadrado, que é o que diz a lei de Coulomb, x2 menos x1 quadrado. E o vetor que vai de 1 para 2, que é esse vetor daqui, vetor U1, 2, né? Quem é esse vetor? Ora, U1, 2 nada mais é do que vetor diferença sobre o módulo. Então aparece mais um termo aqui que é x2 menos x1 sobre módulo. Então, no fim das contas, a fórmula fica com essa constante. Essa constante, a gente vai ver já já, tá certo? Vamos deixar ela aí por enquanto, né? Então, você fica com algo do tipo, essa constante está aqui já, né? Esse número aqui aparece um epsilon zero, eu já falo sobre ele. Né? Então, você tem a constante K, que é isso aqui. Vamos falar assim, quem é epsilon zero, tá certo? Produto das cargas, quadrado de distância, U1, 2, que é o vetor de diferença sobre módulo. E esse parâmetro que aparece é chamado, a gente vai entender ele melhor quando começar a entender campos em matéria, na matéria, né? É chamado permissividade elétrica do vácuo. Tudo isso é conhecido, né? Ainda está só passando aqui, sabe? Relembrando os parâmetros pertinentes. No sistema SI, a gente pode analisar a dimensão, né? Desse epsilon zero. Vamos analisar aqui. O que nós temos aqui é só imagem, só análise dimensional. F igual a K, Q1, Q2, sobre D2, né? Isso aí é a magnitude aí da força. Então você tem aqui Newton é igual a unidade de K, unidade com ao quadrado sobre metro quadrado, falando do sistema SI. Então a unidade de K é Newton metro quadrado sobre coulomb quadrado, e a unidade de 1 sobre K, que é igual à unidade de epsilon zero, né? Você tem 1 sobre 4 que é epsilon zero, né? Vale coulomb quadrado por Newton metro quadrado. Newton metro é a unidade de joule, então vamos distinguir um pouquinho. A unidade de epsilon zero é coulomb ao quadrado sobre newton metro joule, newton metro quadrado joule metro ao quadrado. Para deixar aqui ligado o sistema, deixa eu tirar aqui. Ah, tá, já tá. Tá certo. Então, unidade de. Isso aqui é joule por. É joule vezes metro, né? O que que é isso, né? Nós sabemos que a energia do capacitor, só lembrando aqui, né, nossa teoria de circuitos, teoria eletromagnética também, a energia é proporcional a CV2. Ou também é Q2 sobre C, certo? Tem um fator de meio aí, certo? Então, unidade de capacitância, que é farad, é coulomb quadrado por joule. Que energia, né? Então aqui você tem farad por metro. Já no sistema SI, unidade de epsilon zero é farad por metro.
Esse epsilon zero, se a gente for calcular aqui, tá certo? No sistema SI vale oito vírgula 85 10⁻¹² farads por metro. Nós, em engenharia elétrica, temos que decorar esse número, que é um número importante. Ele serve para calcular a velocidade da luz, tá certo? Se você calcular 1 sobre 4π epsilon zero, dá mais ou menos aquela constante que a gente estuda no científico, né? Aquela constante K que a gente falou agora há pouco, que é 9 vezes 10 a nona metros por farad, aproximadamente, certo? Então, o que quer dizer isso? Se eu uso essa relação, eu posso calcular epsilon zero de forma mais redonda, né? Epsilon zero, 9 vezes 4, 36. Pi 10 a nona passa para 10 a menos 9, ou seja, epsilon zero pode ser escrito dessa forma aqui, ó. 1 sobre 36 pi vezes 10 a menos 9 farads por metro, unidade absoluta, valor absoluto 8,854 vezes 10 a menos 12 farads por metro, certo? Muito bem. Mais um outro princípio importante, que é decorrente das leis da mecânica normais, né, tradicionais, quando se tem cargas pontiformes, nós não estamos falando de objetos macroscópicos, né? Aí as coisas podem ser diferentes. Mas se você junta um grupo de N cargas pontiformes, né, dentro de um sistema, você pode calcular a força numa outra carga de teste, QT. Você pode calcular somando vetorialmente as forças, né? Aqui é a força da iésima carga, aqui tem a força da jésima carga. Basta somar as n forças do sistema sobre a carga de teste, desde que sejam todas as cargas pontiformes. Imagine também que você essas cargas estão estáticas, né? Estão paradas onde estão. Nesse instante de tempo que elas estão paradas, você calcula a força. Se você soltar, obviamente, essas cargas podem sair do lugar. É claro que se for um sólido, essas cargas estão lá imóveis por atrações internas, próprias atrações eletrostáticas. Então essas cargas vão estar paradas, vibrando talvez, né? Mas no instante de tempo fixa as cargas, a força é a superposição, né, das forças, ou seja, carga QI vezes a carga de teste, localização X da carga de teste, aqui está o X, XI, localização da carga que está produzindo efeito, da força, né, sobre X menos X, é o cubo. Esse cubo, não se enganem, certo? A lei é inverso quadrado de distância. A magnitude é módulo aqui, módulo ao cubo embaixo, dá módulo quadrado embaixo. Bom, com isso surge o conceito de campo elétrico, né? Você tem um grupo de cargas que está nessa região aqui. Essa região exerce em seu redor uma influência, né? Se passar uma carguinha por aqui, estiver passando por aqui, essa carguinha vai sentir um efeito, vai ser puxada ou vai ser repelida, né? Então, aqui está a nossa carga de teste perto da região de influência, da região de carga. Então, o que a gente vai fazer? Bom, para ser independentemente da carga de teste, a influência existe independente da carga de teste. Então, o que a gente quer fazer? A gente quer uma quantidade que não dependa dessa carga de teste. O que a gente faz? Mede a força e divide pela carga de teste. Calcula a força desse grupo aqui de cargas, né? E aí você divide pela carga de teste. Você tem o que se chama de campo elétrico. Então você tem essa quantidade aqui, é igual a, por definição, força sobre a carga de teste dividido pela carga de teste.
Em princípio, para você calcular esse campo, você bota uma carga de teste positiva, né? Então, o seu campo vai ser medido em newtons por coulomb, que recebe a denominação de volts por metro. Ou seja, essa é uma definição, né? No sistema de unidades internacional, o volt é igual a. Deixa eu fazer aqui separado. Volts é igual a newton-metro. Volts por metro, que a gente acabou de falar, é igual a newton força por unidade de carga, unidade de campo elétrico, né? Isso aqui é unidade de campo elétrico, certo? Então vamos ver direitinho o que é esse volt aí. Volt é o quê? Newton metro por coulomb, né? Mas newton metro é trabalho, que é joules. É joule por coulomb. Então o volt é uma unidade intrinsecamente relacionada à energia. A gente vai ver já já porque é essa conexão, né? Então, a unidade de campo elétrico passa a ser, para a gente sair das unidades mecânicas e começar a migrar usando unidades elétricas, são aquelas unidades que a gente usa no laboratório, mede com multímetro, né? Mede volt, a gente mede ampere, né? A gente não fica medindo força num laboratório de eletrônica, né? O pessoal de mecânica que faz isso, certo? Então a gente fica medindo meu Deus, então, para todos os efeitos, o campo elétrico é medido em volts por metro. E a origem nós sabemos, né? O volt é definido, né, como sendo a razão de força por unidade de carga, que vai dar energia por unidade de carga. Certo? Muito bem. Então, em resumo, o que é o campo elétrico? Ele é devido ao sistema de cargas, não depende da carga de teste. Ele mede a influência desse sistema, né? Ele independe da carga de teste que você colocar. Por quê? Você dividiu por ela, eliminou o efeito do sua magnitude. E a direção e sentido é mais ou menos aquela da trajetória inicial de uma carga de teste numa região de campo. O que isso quer dizer? Isso dá uma forma, dá uma interpretação que nos permite visualizar o que é o campo de força, o campo de influência. Ou seja, qual é a ideia? Suponha que você tenha uma região aqui que produz, certo? Um efeito elétrico. Se eu tiver uma carga de teste positiva, essa carga vai tender a ser repelida daqui, certo? Então, se você for calcular F, se a coordenada da carga é x, é igual a massa vezes aceleração. Então, a aceleração da partícula, imediatamente no ponto que ela está, vai ser na direção da força. Mas força por unidade de carga positiva é colinear, certo? Colinear de campo. Então, a aceleração, ou seja, o movimento inicial da partícula está na mesma direção que a direção do campo e sentido, uma carga positiva. Então ela vai ser acelerada na direção do campo. Tá? Obviamente, à medida que o campo depende das coordenadas. Então, à medida que a partícula sai da posição que ela está, ela encontra um outro valor de campo e vai ser acelerada em outra direção. Então, o que é a visualização que ele quer falar? Ele quer falar sobre o que vem a ser linhas de campo, né? O que são essas linhas de campo? Bom, então imagine que essa região de influência, esse sistema de cargas aqui, cria essa influência que a gente vai visualizar como sendo linhas. Então você tem aí
ao redor do sistema, suponha que esse sistema de carro seja positivo, de carro positivo, então você vai ter aí as linhas de campo sendo algo desse tipo aqui, né? O vetor campo elétrico é sempre tangente a essas linhas, né? O que é esse vetorzinho em cada ponto? É como se fosse a trajetória inicial de uma carga de teste que você colocar nesse ponto. Ele vai na direção do campo, né? Se você colocar a carga fixa em outro ponto, ela vai na direção do campo. Se você colocar aqui nesse ponto, vai na direção do campo. Então, linhas de campo são essas quantidades, são essas linhas, né? Que tem uma semelhança aí com as trajetórias iniciais das partículas. Então, para você visualizar no espaço, você pega uma cargazinha, solta ela, deixa ela andar um pouquinho. Ah, aqui está nessa direção. Bota mais em outro ponto, deixa andar um pouquinho. Tem essa nova direção. Junto esse lugar geométrico de ponto, você tem o que se chama de linha de campo. E a linha de campo pode ser muito interessante, certo? Vou mostrar aqui para vocês algumas coisas. Por exemplo, uma carga positiva. Em algum ponto, produz linhas de campo que são radiais, né? Linhas retas, certo? Por que que essa seta para fora aqui? Porque se eu colocar uma carga positiva de teste, ela vai ser repelida. Então, essa orientação é a orientação do campo. Então, vamos ver aqui rapidinho por que que deu isso aí, né? Aqui está a nossa carga. Está uma carga de teste. Carga aqui. Daí eu vou lá, o que que eu faço para calcular o campo? Eu meço a força entre essas cargas. Digamos que a carga seja positiva, certo? Então, nossa linha de campo, ela deve fazer isso, ou seja, a carga seja repelida. Qual é a força a uma distância R da carga de teste? Ora, a força é igual a QT sobre 4π0. Localização da carga é, digamos, se a origem é essa aqui, não é? O X é igual a R esféricas. Então, módulo x' igual a zero, né? X igual a R. Então, você vai ter diferença de x menos a localização da carga, é o próprio R, sobre módulo ao cubo, isso aqui dá R3, ou seja, a força é QT, que é positivo na nossa hipótese, né? A carga de teste é positiva, o que é maior que zero, 4π0, a R sobre R2. Ou seja, então, se você bota. E o campo elétrico seria o quê? F sobre QT. Campo elétrico igual a. Só depende da carga, que produz Q sobre 4π0, a R sobre R2. Campo elétrico varia de uma carga ponteiforme com o inverso quadrado da distância e é na direção radial, né? Então, se você bota aqui uma carga ponteiforme, as linhas de campo são linhas retas. Isso aqui é a configuração de linhas de uma carga ponteiforme. São linhas radiais. Se você colocar uma carga de teste, ela vai seguir, nesse caso específico, essa orientação mostrada aqui. Isso aqui sendo uma carga positiva, as linhas são linhas que parecem divergir do centro, né? Colocou uma carga, parece que há uma produção de linhas que são radiais para fora, certo?
Se a minha carga fosse negativa, então a minha linha de campo convergiriam para o centro. É como se nós tivéssemos um sorvedouro de linhas. E aí nós começamos a tentar relacionar esse conceito de fonte de sorvedores com os conceitos que nós aprendemos na revisão matemática, né, do divergente positivo e negativo. Então tem a ver com isso. Fontes de sorvedores de linhas, certo? A linha de campo pode ficar mais complicadas, né? Se você botar duas cargas puntiformes, aí você tem, por exemplo, uma carga positiva e uma negativa, aliás, duas mesmo sinal. Tá? O que acontece? Se eu colocar uma carga de teste em algum lugar, a tendência dela é ser repelida da região, certo? O campo resultante agora é a soma de dois campos, tem de ser calculado nesse caso, certo? Por exemplo, o campo aqui no centro, os caras são iguais. Por exemplo, se Q1 igual a Q2, igual a Q, o campo total no centro dá zero. Uma carga nem vai para a esquerda, nem vai para a direita. Se você colocar uma carga aqui, ela tende a ir para cá, mas você chega aqui, ela vai ser repelida novamente, oscilando, certo? Se você colocar uma carga aqui, ela tende a ir. É claro, como a gente falou, né? A direção da linha de campo é tangente ao campo elétrico, né? Aqui seria a figura de uma carga, carga de sinais opostos, né? Agora, a tendência de uma carga de teste seria, se você soltar mesmo a carga de teste, ela vai fazer isso, ó. Vai tentar tender a ficar se aproximando das duas, certo? Mas a trajetória inicial é sempre a junção dessas linhas tangentes à linha do campo elétrico, como se o campo saísse de uma e terminasse e sumisse da outra. Fonte, sorvedouro, né? E as linhas começam a ficar mais complexas à medida que você vê isso no espaço tridimensional, né? Aqui seria o caso de duas linhas de campo de sinais opostos, olhando agora no espaço 3D. Essas linhas aqui foram calculadas matematicamente. Nós temos a equação diferencial para ser resolvida, tá certo? Para calcular essas linhas, né? Você tem essas linhas complexas, né? Cargas e sinais opostos. Cargas nos vértices de um tetraedro, né? Todas de mesmo sinal, você vê que é a repulsão de linhas aí. Essas são trajetórias iniciais que você pode imaginar de uma carga de teste nessa região de campo. Aqui você tem outro caso que você tem cargas cargas de mesmo sinal e uma de sinal diferente. Então, as linhas mudam, né? Você tem essas ilustrações do comportamento da linha de campo. Como é que é essa equação de linha? Só abrir um parênteses aqui rapidamente, tá? O que a gente tem que fazer no sistema. Vamos considerar um sistema de coordenadas x, y, z, né? Aliás, x, y para começar, né? Você tem aí. Quer saber a equação da linha? Você quer representar as funções y de x no plano, né? Que representam as linhas tangentes ao campo. Então você tem aqui num ponto de espaço, campo elétrico, né? Componente y, componente x. Então tudo que você tem que fazer para determinar a equação da linha é que a razão é y sobre a x. É igual a deslocamento x, deslocamento y, vocês são iguais, né? A linha é tangente à trajetória, quer dizer que a tangente, que é a razão é y sobre x, é igual a dy dx. Então, essa é a equação diferencial. Então, se você começar numa ponto inicial, x0, y0, você resolve essa equação, né? Y
integral de dy, né? Y0 até y, igual à integral de x0 a x, é y sobre ax dx. Né? O único problema aqui, bom, você fica com a equação que seria algo do tipo y igual a y0 mais integral de x0 a x, e é y sobre ax. E muitas vezes você não sabe quem é. Você sabe o campo, mas você tem que calcular em cima da trajetória. Certo? Porque y e x são funções de x e y, né? E você tem que calcular isso em cima da função y de x que você quer calcular aqui, que é incógnito, você não sabe ainda. Então, a forma de resolver isso é, em geral, numericamente, né? Você tem aqui, numa dada iteração, yk mais 1 igual a yk mais y no ponto anterior sobre ax no ponto anterior vezes o incremento delta x que você define numericamente no computador. Então você pode calcular essa equação de diferença e você começa no ponto inicial k igual a zero. Você tem x0, y0, calcula isso aqui, você tem a forma do campo, você junta esses vetores, daí determina um vetor x, é comprimento, né? x0, x1, etc., até xk maiúsculo, e um vetor y. E aí você calcula a sua linha de campo. Você pode fazer isso em três dimensões também, né? Aí você tem duas equações diferenciais. Vou só ilustrar aqui rapidamente. No espaço 3D, que é o que nós mostramos aí para vocês, né? Você tem dy dx igual a y sobre x. E mais uma equação aqui é dz dx igual a z sobre x. E aí você calcula esse conjunto de pontos, resolvendo a equação de diferenças, né? Você vai calcular os vetores x, x0 até xk, resposta, né? Vetor coluna, y, y0 a yk, z igual a z0 até zk. Aí você tem a solução do seu sistema, suas equações de diferenças. Pega esses vetores e plota usando um software, certo? É assim que a gente calcula a linha de campo. Para poder mostrar, ou seja, essas linhas que vocês viram aí são calculadas desse jeito, certo? Ok? Bom, então já passamos pelo campo elétrico, vocês vão fazer alguns cálculos, tá certo? Dessas quantidades vão passar conceitos. É claro que a gente vai lidar com objetos macroscópicos que ocupam um volume, né? Uma carga total, e essa carga pode estar distribuída no volume, né? Aí você tem um elemento de volume dV'. Esse elemento de volume tem muitas cargas, né? E a gente pode calcular, digamos que esse elementozinho aqui tem um raio delta. Num ponto X, o elemento está logado, o centroide dele está no ponto X', que é esse ponto aqui, e você tem muitas cargas dentro de um raio delta, que é muito menor do que a distância, né? É muito menor do que essa separação X menos X', certo? Então, nós temos um vetor externo que localiza aí as cargas. Se você for calcular o campo desse conjunto de cargas, só a contribuição desse elemento que a gente chama de diferencial, será um elemento que tem muitas cargas, mas ele é matematicamente pequeno em relação à escala de separação. Então, o campo produzido por esse voluminho diferencial pode ser calculado 1 sobre 4π ε0,
que uma soma, né, nas n cargas desse volume diferencial, né, QI x menos a localização da enésima carga, que é x' mais yi. X menos x' menos yi. Módulo cubo. Se esse raio for pequeno em relação à distância de separação, né, ou seja, se esse yi, certo? Esse vetor aqui é praticamente x menos x', né? Então, o que a gente faz? A gente tira tudo isso aqui da soma e só soma o conjunto de cargas que está dentro do volume diferencial. Você fica com essa quantidade aqui, 1 sobre quanto y zero, x menos x', total de cargas num volume diferencial. Ora, essas cargas que estão nesse volume diferencial, que está aqui expandido, podem ser obtidas por uma função, usando uma função de densidade, né? A carga no volume dv' pode ser obtida pelo produto de uma densidade vezes dv', que dá a carga. Ou seja, para todos os efeitos, isso aqui, que dá um dq, né, igual a rho dv', no caso. Linha porque é o volume de integração. Então a contribuição do volume fica dessa forma. dv vezes ρ é dq, x menos x' ao cubo. E o campo total dessa distribuição vai ser agora uma integral de uma função contínua, né? Integral de volume da função densidade. E o resto é os elementos que compõem a expressão original do campo elétrico, certo? X menos x' sobre módulo ao cubo. Tá? Então, essa é a fórmula geral para o campo elétrico de uma distribuição de cargas qualquer. A gente vai mostrar já já como aplicar essa fórmula no caso de cargas discretas, voltar para o caso anterior. Mas a gente vai usar agora, em geral, funções de densidade, certo? É isso que a gente vai fazer. Então, usar funções de densidade tanto para distribuições contínuas quanto para distribuições discretas. Obviamente, há situações em que essas distribuições ocupam um volume. A gente tem então aqui a dimensão da função densidade, né? Aqui é Q por metro cúbico. A expressão fica no integral volumétrico, integral tripla, né? Certo? No caso de uma folha de carga, uma superfície de carga, então você tem que definir uma função que é uma densidade de carga superficial, ou seja, a carga num elemento de área d sigma linha é igual a ρs d sigma. Então, nesse caso, nossa densidade é coulomb por metro quadrado e a sua integral é a integral de superfície, né? Sempre você tem aqui dq, né? Sempre você vai ter o dq. Densidade de carga superfície, área, primeira área. E aqui você vai ter um filamento, né? C, um caminho de tamanho infinito, digamos assim. Elemento de comprimento de L', você vai ter uma função de densidade de coulomb por metro, né? Então a densidade é ρl, que a gente chama, coulomb por metro. O L dl dá a carga. Então aqui você tem essa expressão. Todas as expressões são idênticas, sempre tem aqui um dq, né? Certo? Então, quando a gente usa esse princípio que a gente chama de superposição, vou pegar uma dessas expressões para a gente poder entender muito bem, né? Para a gente calcular as coisas. Por exemplo, campo de distribuição volumétrica, né? Integral de volume.
Observe que a integral de um vetor no volume, né? Tem que ter muito cuidado quando calcular essa integral. Calcular corretamente. Então, observe aqui, né? Nós temos aqui nosso volume. No caso, volume. Podia ser uma folha, podia ser um filamento, né? Então, o elemento de volume aqui, DV'. Fazer um desenho melhor aqui. Fazer assim, talvez. Fazer assim. DV'. O que aparece aqui na integral? Aparece esse elemento DV'. Né? Tem que saber expressar no sistema de coordenadas correspondente. O que mais que aparece na integral? X'. O que é X'? Localização do elemento de volume. Né? Aparece outra coisa na integral que é o X. X é onde observa o efeito. O que a gente está fazendo nessa integral? Bom, primeiro tem que saber a funcionalidade, como é que ela varia com as coordenadas dentro do volume. A variável, o parâmetro x, ele está sempre parado na integração, por isso que ele tem que botar linha e não linha. E x' é um elemento variável. Para você calcular a integral em x, você tem que integrar, né? Em diferentes localizações, x' dentro do volume. Então, seu x' é a sua variável de integração. dv', por exemplo, cartesiana, seria dx', dy', dz'. A coordenada de x' seria x' ax mais y' a y mais z' a z. Então, você tem uma integral tripla envolvendo um vetor variável, x', que aparece aqui, um vetor fixo, x, variável de integração, da integral tripla, x, y, z', e quem varia ao longo da integração é quem está aqui dentro. Pega todos os volumes, varia x', e vai pegando, a função de densidade vai variando, você vai calculando esses elementos, vai coletando dentro da integral para calcular o campo no final. Certo? Muito bem. Como eu falei para vocês, a gente quer representar qualquer tipo de carga, seja ela contínua ou discreta, usando funções de densidade, né? Como é que a gente faz então para representar a função de densidade para uma carga discreta? Bom, nós conhecemos já uma funçãozinha matemática que somos familiares, que é a função delta de Dirac. Só que ele vai lidar com a função delta no espaço tridimensional. Né? Então, ou seja, o que nós temos aqui na realidade? Né? Se você tem uma carga discreta, o que ela é na realidade? A carga. Nós temos essa idealização matemática em falar que, ó, nós temos uma carga putiforme. Né? A carga putiforme ela é um ponto que tem carga, mas a dimensão do ponto é zero, né? Então, a dimensão da carga é zero. Qual é a densidade dessa carga? É Q sobre o volume, que é zero, né? Infinito, tá? Densidade é infinita. É claro que não existem cargas de tamanho zero, certo? Ela ocupa uma pequena região, tá certo? Né? Digamos de tamanho W, a densidade, né? Vou botar assim, 2W, W é o raio. A densidade seria Q, digamos que a densidade é constante, né? Nessa esferinha imaginária aí, seria Q sobre 4 terços de π, W3. Só que W é muito pequeno, então a densidade é muito grande. Então a função de densidade, se você olhasse em uma dimensão, teria um comportamento assim, certo? Digamos que, vamos fazer uma função de densidade unidimensional. Então, a carga está no ponto x0. Então, a densidade vai ser quanto, né? Bom, vai ser 0,00000000. Quando chega aqui, fica muito grande. Se não agulha, zero para cá. Aí é a função de densidade de uma carga discreta. Na realidade, não é importante saber de que forma essa função aqui, essa função de densidade, varia.
Como é que ela varia com x? Não é importante saber. No mesmo caso. O que é importante saber é que quando eu integrar ρ dx em torno de x0, botar x0 menos epsilon até x0 mais epsilon, o resultado vai dar a minha carga discreta. Qualquer que seja a função. O que é importante saber é que a função é concentrada em torno de x0. Uma função matemática. E o que se faz de matemática, né? A gente tenta usar uma função que seja contínua para representar esse tipo de comportamento. Pode ser qualquer função, por exemplo, função gaussiana, né? Bem estreita. Pode ser uma função. Mas uma função lorentziana que tem esse comportamento também, certo? Uma função contínua. Ou qualquer função. O que importa é que é a integral da função de q. Então, é isso que nós fazemos, né, na engenharia. A gente usa essas funções para representar coisas muito concentradas. Função delta de Dirac, delta de x menos a, né? Essa função matematicamente tem propriedades simples, que propriedades são essas? Ora, a função delta de Dirac, que é essa função de densidade, né? Tem essa propriedade integral entre dois pontos, envolvendo a sua singularidade, x menos a é quando x igual a. A função atinge infinita, certo? Muito grande. Precisa ser infinita, pode ser um valor muito grande. O importante é que integrada dê um valor fixo. Bom, então, mas a delta de Dirac, originalmente, ela é uma função infinita em cima de x igual a a, certo? Então, se você integrar em torno da singularidade, em torno do valor de pico, vai dar 1, né? Se a estiver dentro do limite. Ou vai dar zero se você integrar fora. Né? Se x2 é menor que a, ou é x1, x2 é menor que a. Não, isso aqui está errado, eu acho, né? Deixa eu ver aqui direitinho. Se x2 maior. Se você integrar em torno de x1 e x2. Em que a está fora do intervalo. Se a for maior do que. Está certo, está correto. A for maior que x2 ou a for menor do que x1. Se x1 e x2 passar por um. Fora do limite. Certo? Está certo? Acho que isso aqui está errado. Não, aqui é o seguinte, deixa eu corrigir aqui, por favor. Deixa eu corrigir isso aqui. Vai dar zero se x1 e x2 forem ambos maiores do que a, ou se x1 e x2 forem ambos menores do que a. Então, se o intervalo de integração estiver fora, não pegue, passar por a, dá zero. O que mais? Como a função é extremamente acentuada, se você multiplicar uma função qualquer, você tem aqui um produto de duas funções, tá? Aqui está a função delta, que é algo assim. E aqui está a função que não varia tão abruptamente, uma função desse jeito, f de x, né? Isso aqui é delta de x menos a. Se eu for integrar esse produto de f de x com delta de x menos a, para todos os efeitos, vou falar aqui, digamos que eu boto nesse intervalo aqui, pegando o ponto a, né, e a. Para todos os efeitos, basta. Como a função é concentrada, basta calcular f de a aqui e tirar da integral. Não tem problema. Esses valores de f fora não tem importância. Só f de a vezes integral x1 a x2, delta de x menos a. Esqueci aqui do dx, né? Isso aqui dá sempre 1, né? Você está pegando o intervalo. Essas notas estão incorretas aqui, estou vendo aqui. Vai dar f de a se x1
e x2 passarem, se a estiver dentro do intervalo, ou vai dar zero, isso aqui está errado. Mais uma vez, né? Se o intervalo de integração estiver fora, não, x1 e x2 menores do que a, ou x1 e x2 maiores do que a. Se você não passar pela singularidade, dá zero. Tem mais uma propriedade que está na lista para vocês demonstrarem. Delta de uma função pode ser escrito como 1 sobre a derivada em cada singularidade. Em cada raiz da função, né? Essa função tem várias raízes. Toda vez que tiver uma raiz aqui, a função delta tem uma singularidade. Como as funções delta só existem nas raízes, você pode somar todo mundo, somar todas as funções delta, que elas não interceptam uma com a outra, certo? Então, 1 sobre a derivada em cada ponto, delta de x menos xi. Faz sentido, tá certo? Ou seja, vai ter singularidade onde tiver a raiz de f. Isso fica como exercício para vocês, não é difícil mostrar, certo? Bom, uma outra coisa importante que não está mencionada aqui nessas observações. Primeira coisa, quando a gente fala em espaço geométrico, né? Depois está falando do domínio do tempo também, em função de delta de t menos t', né? Aí você tem outro tipo de coisa. Vamos falar do espaço geométrico, a gente está usando funções delta no espaço geométrico. Então você tem que a função delta, x é metros, essa quantidade dá um número, né? Então quer dizer que a unidade de delta em uma dimensão é 1 sobre comprimento. Isso é uma coisa importante. É uma função de densidade, né? 1 sobre comprimento. Então, no espaço 3D, a função delta é o produto de três deltas. Ou seja, você agora está no espaço tridimensional. Funções agora são funções de três variáveis. Supõe que a singularidade esteja no ponto x', sua variável seja x. Aqui está o ponto onde a ponto de carga existe, está no espaço dimensional. Então a função delta tem um pico aqui, certo? Então, se eu integrar em torno desse ponto, eu tenho o um valor da integração. Se eu integrar fora, dá zero o resultado. Então você tem aí a função delta no espaço 3D, né? Função delta de três variáveis, vetor de diferença x menos x', né? Então vai ser zero fora do ponto x', né? E vai ter um pico aqui em cima, certo? Pico bem grande, né? Então, quando as três coordenadas passarem pelas coordenadas desse ponto, que coordenadas são essas? Escrever aqui, minúsculo, né? X', Y', Z'. Então, quando X for igual a X', Y for igual a Y', Z for igual a Z', isso aqui vai dar um produto de três deltas. X aqui, no caso, é coordenada X a X, mais Y a Y, mais z a z, e x' vale x' a x, y' a y, z' a z. Então, a generalização da nossa propriedade, né, da função delta, agora passa a ser a integral de volume da função delta 3D vai dar 1 se x. Aqui já está diferente, né? Então, observe, eu já mudei aqui em relação à minha notação anterior. Aqui eu fiz ao contrário, certo?
Minha variável de integração é x', como de praxe. E a singularidade está em x, certo? Então, delta de da função x' menos x agora. Aqui está o ponto de singularidade. Então, integral no volume, né? Vermelhinha. Da função delta de x' menos x vai dar 1 se x, que é a singularidade, for interior a V, e vai dar 0 se x for exterior a V. Dimensão física da função delta, qual é? Ora, produto de 3 delta, 1 sobre L, 1 sobre L, 1 sobre L, vai dar o quê? 1 sobre volume, né? Então, a função delta tem dimensão de 1 sobre volume. E a outra propriedade, qual seria? Ora, integral de volume de F, função delta, mesma coisa. Se a singularidade está em X, então vai dar f de x. Se você integrar fora, se x estiver fora de volume de integração, vai dar zero. Então, são essas propriedades que nós usamos para representar a função de densidade de uma carga localizada. Uma carga localizada tem a função de densidade muito grande em cima da carga e zero fora, né? Então, essa é a propriedade que a gente vai explorar, como ele vai representar, né? Se você tem uma carga localizada no ponto x0, vale Q, qual é a densidade? Densidade é aquela cuja integral em torno do volume de carga de Q. Então, a densidade seria carga coulomb por metro cúbico, x menos x0. Como é que ele mostra isso? Ora, a integral de Rodeveira vai dar o quê? Que se x0 for interior ao volume de integração, vai estar zero se for fora. Densidade igual a coulomb, está aqui. Metro cúbico a menos, metro a menos 6 está aqui. Tá? Então, vamos ver como a gente usa a função delta para calcular o campo de uma carga discreta. Né? A gente usa agora a forma de integral de volume. Campo elétrico, integral de volume. Digamos que a carga esteja no ponto x0, aqui está um ponto x, né? Então observem como a gente representa, tá? Densidade de carga da carga discreta, x menos x', 4π0, x menos x' ao cubo. Onde é o volume de integração? Todo o espaço. Porque a gente quer saber, a gente quer pegar essa carga em algum lugar. Então, a minha densidade que está distribuída em todo o espaço, só que ela é zero em todo o espaço, infinito na localização x0. Essa é a função de densidade. Então, é integral em todo o espaço. Né? Então, aqui está a função de densidade, eu vou de x' agora, certo? É delta de x' menos x0, que é a singularidade. A função que aparece aqui, chama de f de x', né? Eu quero calcular onde o campo, vamos observar, né? No ponto x, certo? Então aqui está o ponto x. Então essa função f de x' é simplesmente o vetor de diferença sobre essa constante x menos x' ao cubo. E aí, vamos calcular o campo, né? Campo elétrico, igual a integral da função de densidade, vezes essa função aqui, em todo o espaço. A função de densidade aqui é delta de x' menos x0, propriedade da função delta, né? Isso aqui vai dar f de x0. F de x igual a f de x0. Não é bem assim, né? Vezes q, né? Fx0 vezes Q, faltou aqui. Ou seja, o campo elétrico é aquele campo de uma carga punctiforme no ponto x0. Que é essa expressão aqui, tá? O campo nesse ponto é igual a Q, 4π0, x menos x0 sobre módulo ao cubo. Módulo da distância ao cubo.
Se você tem um conjunto de cargas discretas, o que você faz? Né? Suponha que suas cargas estão nos pontos, cada ponto de carga é Q, X, Y, N cargas. Pronto. Qual é a funcionalidade que representa? Simplesmente uma soma de funções delta. Né? QI delta de X menos XI soma de igual a 1 até N. Para X diferente de XI, a densidade dá zero. Em X igual a XI, densidade dá infinita. E a integral em torno de cada ponto de carga dá a carga naquele ponto. No volume V, carga total dá quanto? Integral de volume e rho de X', que dá a integral das funções delta. Se você pegar todo o volume de integração, pega todas as cargas, vai dar cada integral dessas, se pegar dá 1, se não pegar dá 0. Né? Então, se você tem aqui conjunto de cargas discretas, certo? E faz uma integração num volume que só tem um grupo de M cargas. Né? Aqui tudinho dá N, certo? Se a integral só pega M cargas, então você vai ter esse resultado aqui, ó. A carga total vai ser a soma das cargas nesse grupo de M cargas. Né? Vamos fazer um exemplo aqui. Como é que é uma linha de carga usando função delta, né? Ora, como é que eu representaria, tá certo? Tem uma dimensão infinita, mas tem uma dimensão no eixo z, né? Dimensão zero. A carga é, digamos, a densidade de carga dz, né? Densidade é zero fora do eixo z. E se eu integrar no volume em torno do eixo z, integrar de z1 até z2, né? Em cilíndrica, né? Só lembrando, o volume de integração em cilíndricas é R', D', BZ'. Né? Vou integrar filinha de 0 a 2π. Vou integrar R' de 0 a infinito e DZ'. Vamos pegar dois limites, Z1 a Z2, talvez, certo? Então, se ele fizer isso aqui, você tem a integral de DZ', integral de zero até um ponto A qualquer, porque você terceiro até infinito, né? DR', integral de F' de rho de X', que você não sabe quem é, igual a lambda vezes o comprimento. Né? Ora, então se você calcula essas integrais, aqui vai dar 2π, aqui vai dar Z2 menos Z1, que cancela com isso. Né? E aí você vai. O que você tem que fazer é dividir por 2π r' delta de r'. Por que r' que está aqui embaixo? Né? Porque quando eu fizer o produto aqui da função delta, tem que ter um 1 sobre r aqui. 1 sobre r. Para cancelar com esse r' aqui. Ele botou um r' embaixo, certo? Então, observe a função delta. Né? Metro menos 1, metro menos 1, metro que é 1 sobre metro, metro menos 1. Então, a função delta de uma linha de carga é dada por essa, a densidade de uma linha de carga, usando a função delta, dada por essa expressão. Certo? Vou mostrar algumas formas de representação. Está na lista de vocês, para vocês fazerem isso aí. Bom, uma das consequências de termos um campo de origem central é a lei de Gauss. Né? A gente vai definir no vácuo, por enquanto, o vetor de deslocamento elétrico, como sendo uma réplica do campo elétrico com essa constante permissividade aqui. Esse vetor é chamado vetor de densidade de fluxo elétrico. E por enquanto a gente só está definindo isso no vácuo. Essa relação só é uma definição particular. A
que vai ter a definição mais geral depois. Então, esse vetor chamado densidade de fluxo, aqui eu posso calcular, deslocamento elétrico também, o fluxo do vetor D através de uma superfície sigma, por exemplo, aberta, né? Se você for calcular a dimensão de D, você botar y0 vezes E, né? Isso aqui vai dar com por metro quadrado. Né? Quando você tira y0 da fórmula, é o quê? Né? 1 sobre y0 Q sobre L ao quadrado. Né? Se você bota Y0E, dimensão aqui, carga, quantidade de área. Então, o vetor D, ele é um desses vetores de densidade de fluxo. Né? E se você integrar o vetor densidade de fluxo numa superfície aberta, você vai obter tantos coulombs, né, que fluem através dessa superfície. Certo? Então, o fluxo é medido em coulombs. E nós temos uma propriedade de conservação importante quando você calcula o fluxo de D através de uma superfície fechada. O fluxo posterior dessa superfície tem um campo E sendo produzido por um conjunto de cargas que pode ser representado pelo seu equivalente D, que é Y0E, a réplica. Né? Então, a gente quer saber o que dá isso aqui. Vocês já sabem, é a lei de Gauss que vai nos dizer o que acontece. Né? E o fluxo elétrico vai dar a carga envolvida. Isso é calculado de forma muito simples, usando o nosso conceito de ângulo sólido. Né? Fluxo para o exterior de uma superfície fechada é o quê, né? Ora, uma carga putiforme, se você colocar um exemplo de carga putiforme, pega uma superfície fechada. Uma carga putiforme produz um vetor D, que é uma réplica, só não tem aqui o Y0, né? Foi removido. Certo? Então, que é Q sobre cotérre 2 a R. Então, se você calcular a área mediária de sigma, Q sobre 4R2 de sigma, tem um AR que veio daqui. Então aqui você tem de sigma radial, e nós sabemos da nossa definição que em esféricas, de sigma radial nada mais é do que R2, diferencial de ângulo sólido. Né? Então, quando eu boto aqui R2 de ômega, esse R2 cancela com isso, e a integral fechada é a integral no ângulo sólido de uma figura fechada aqui da 4π esterradianos. Então, esse 4π cancela com esse 4π, então o fluxo elétrico dá simplesmente. Ou seja, o fluxo elétrico de uma carga só dá a carga envolvida. Né? Se você tem a carga do lado de fora, por exemplo, né? Então observe que o fluxo elétrico é um ângulo sólido subtendido, né? Em relação a 4π, agora que eu estou do lado de fora, certo? Então vou integrar nessa área aqui. Ela subtende um ângulo sólido ômega máximo. Ômega máximo, né? Só que nessa região eu tenho uma fração ômega máximo sobre 4π de contribuição. Nesta outra, eu tenho uma contribuição que elemento de área agora está, por exemplo, né? Só para mostrar aqui. Tá? Aqui está o elemento de área. Está aqui, que é mais fácil. E aqui está o D. Produto escalar envolve um ângulo maior do que π sobre 2. Produto escalar dá negativo. Então, a contribuição dessa parte aqui da área é negativa, mas só que é
menos ômega, vai ser menos ômega máximo sobre 4π. Se você somar essa contribuição com essa, elas se cancelam. Então, se a carga estiver lá de fora, o resultado vai dar zero. Então, a conclusão é que o fluxo elétrico do vetor D é igual à carga envolvida por sigma. Isso é para uma carga. Se você tem um conjunto de cargas discretas, não é difícil mostrar, né, que o fluxo elétrico, através de uma superfície fechada, se soma os fluxos de carga, cada carga, né, que dá QI, dá a soma das cargas, que dá a carga total envolvida. Né? Ou seja, a conclusão é essa. Independentemente de quantas cargas existam, o fluxo elétrico é o D é calculado como campo total. Então, o fluxo de D numa superfície fechada é a carga envolvida. Veja aqui, quem está envolvido, calcula a carga envolvida, você tem aí o fluxo elétrico. Essa é uma equação integral, né? Distribuições de carga, né? Se você tem aí o volume de carga. Se a sua superfície de integração para calcular o fluxo é algo alheio ao volume de carga, que tá aí, tem uma certa interseção, então você vai ver quanta carga tem nesse volume de interseção. Então você integra aqui nessa superfície, integra a função de densidade nesse volume, essa integração vai dar zero nessa região, vai dar não nulo nessa região, né? Então, se você calcular a lei de Gauss, integral de d de sigma e no volume limitado por sigma, vai dar na prática a integral no volume de interseção, que vai ser a carga envolvida. Né? Então, nós temos aí várias ilustrações mostrando como é que a lei de Gauss fica em outros casos. Né? Aqui é um caso, a superfície gaussiana. Superfície de carga. Cara, só existe nessa superfície. Né? Então, quando você intercepta esse volume com essa superfície, você tem uma superfície de interseção. Então, o fluxo na superfície sigma, que limita o volume V, na prática vai dar, o fluxo vai dar a carga envolvida, a carga contida nessa superfície de interseção que está aqui. Mesma coisa, tem um filamento, né? O volume de integração é esse aqui, na lei de Gauss. E a superfície da lei de Gauss é sigma. Só que o resultado da integral só vai se dar nesse caminho de interseção aqui. Esse é o resultado. Certo? Então é importante entender como aplicar a lei de Gauss. Né? Em resumo, fluxo elétrico através de uma superfície fechada sigma para o exterior dessa superfície, desse volume, é igual à carga total envolvida. Então, uma primeira propriedade da lei de Gauss, né? Deixo para vocês um exemplo, para vocês calcularem e ver o grau de dificuldade, tá certo? Quando você tem aí, por exemplo, né? Uma distribuição de carga como esta da esfera aqui, certo? Uma carga uniformemente distribuída com densidade constante. O cálculo do campo num ponto qualquer, sem perda de generalidade, vou botar o eixo Z aqui, envolve uma integral tripla que é complicada de fazer, tá certo? Deixo como exercício para vocês calcularem, né? Dada a função de densidade, no ponto no eixo Z, x' é um vetor variável em esféricas, as variáveis de integração são r', θ' e φ'. Então aqui tem um elemento de volume. Né? Essa integral aqui é complicada de calcular, dá trabalho, mas não é impossível de resolver. Tem que calcular esse módulo. Né? Quando se faz o cálculo, você mostra que o campo elétrico é igual a. Você imagina que você pega uma esfera imaginária aqui, de raio R,
Então, o campo é essa carga envolvida por essa esfera sobre 4π0r2ar. Né? Você pode botar em termos da função de densidade. Carga envolvida 4 terços de PR3 R0. Então, se você jogar nessa expressão, então você tem este resultado aqui, certo? Aqui está, bota a carga envolvida, que é dada para a expressão, o R3 cancela com R2, vai aparecer a função linear R. E fora da esfera, a carga envolvida é igual à carga total da esfera, então vai dar esse resultado aqui. Esse aqui. E aí está a função. Campo elétrico para uma esfera de carga, ele aumenta linearmente até a borda da esfera, até a superfície, cai com o inverso quadrado da distância. Esse cálculo usando lei de Gauss é muito mais simples, né? Então, o emprego da lei de Gauss. A lei de Gauss para cálculo de campo não pode ser aplicada em qualquer situação. Fluxo do vetor D, que é a réplica de E, igual à integral de Rho dV. Né? Para resolver a lei de Gauss, eu tenho que saber achar um artifício para pegar D e tirar da integral. Né? Eu vou integrar numa superfície e eu tenho que saber como D varia na superfície. Só que pode ser que o D dependa de várias coordenadas e eu não vou conseguir fazer isso. O que a gente faz? A gente primeiro a gente faz o que se chama de operações de simetria, né, para responder essa pergunta: de que coordenadas imagine que o D é uma réplica de E, tá? O D depende. E a gente faz superposição. Pega elementos da minha distribuição que sejam simetricamente localizados e tenta ver com esses elementos qual é a resultante de D, né? Que componentes estão presentes. Se você souber isso aí, são duas questões separadas, tá? Se você souber a resposta a isso, se a resposta aqui for uma coordenada apenas, e se a resposta aqui for uma componente apenas, ou nenhuma, tá certo? Em algumas regiões nenhuma, em outras regiões uma. Quando você tem a resposta que é um em um, em cada caso, você pode usar a lei de Gauss. Nesse caso aí, a gente pode usar a lei de Gauss, porque é fácil perceber, né? Fazendo operações de simetria, você pega a sua distribuição. Simetria é o quê, né? Rotação, pega a distribuição roda, vê se ela muda em relação aos ângulos do seu sistema de coordenadas. Esfera que a gente tem dois, né? Cilíndrica só tem um. Faz operações de rotação e vê se há mudança na simetria da distribuição, se a densidade muda ou não. E faz translação. Imagina estar num ponto, afasta a distribuição, vê se o campo muda. Então, se ele mudar, ele vai depender dessa coordenada. Translação, rotação. Então, por exemplo, no caso da esfera, né, ela tem uma simetria de rotação em relação a φ, em relação a teta. Se eu pegar a esfera e girar nesses dois ângulos, ela não muda. A densidade é constante. Então, você já sabe que as componentes de D, chamar DI, né, no seu sistema de coordenadas, só dependem de uma coordenada que é R. E se eu estiver nesse ponto aqui e afastar a esfera, eu vou ter um efeito mais fraco ou mais forte. Então, cada componente depende só da distância. Superposição. Pega a esfera, fatia a esfera em discos, cada disco em anel, em anéis, cada anel em um par de cargas.
E observe que, se você for num ponto qualquer, o campo desse par de cargas vai ser sempre no eixo ortogonal ao plano do disco, né? Isso aqui passa pelo centro da esfera, certo? Então, quer dizer que nós sabemos, com esse princípio de superposição, que só tem um componente, o campo D, que é a componente radial. Ou seja, em resumo, né? Não tem componente θ, dependeria de R, nem φ, só tem a componente radial de esféricas. Então, se você quer calcular agora o campo D, para R menor que A, lei de Gauss. Fluxo igual à carga envolvida, que é densidade constante, volume da esfera de raio R. Esse fluxo dá dr vezes 4πr2, já obtém o resultado direto, dr igual a zero R sobre 3. Do lado de fora, tem a esfera de raio R, né? Maior do que A. Mesma coisa, o fluxo da dr4πr2, zero vezes o volume onde tem carga, que é só aqui, o volume de interseção. 4 terços de pi a 3, você tem um resultado. Campo D ou campo E, com epsilon zero embaixo, varia com o inverso quadrado da distância. Certo? Então, vamos só observar aqui. Nós obtivemos já uma primeira relação, lembrando, né? D é epsilon zero E. E isso aqui, o fato de E, de uma carga pontiforme, ser variar com o inverso da distância ao quadrado e ser radial, nos levou a uma lei, certo? De conservação, fluxo elétrico. É igual à carga envolvida. V é o volume limitado por sigma. Isso não pode ser nunca esquecido. Isso aqui é uma primeira relação, uma primeira equação de Maxwell, certo? Em forma integral, né? E ela vai ter uma correspondente diferencial, que a gente vai derivar depois, né? Então, a primeira relação obtida é essa aqui, certo? Que vocês vão fazer é praticar o uso de superposição, lei de Gauss, etc. Segunda relação importante, parece também o fato do campo ser central, e variar com a distância, né, e ser dirigido ao longo do AR, né, por uma carga pontiforme. Então, o que nós temos aqui? Expressão do campo elétrico e uma distribuição de carga. A gente reconhece esse vetor aqui sob módulo acúmplice como sendo o gradiente, o sinal tocado, da função inversa, né? Ou seja, só lembrando aqui rapidamente, né? Função 1 sobre R, o gradiente dessa função é menos 1 sobre R2 a R. Certo? Menos o gradiente é a função AR sobre R2. Certo? Ora, eu posso pegar esse R, né? Pegar aqui x' x, né? Fazer isso aqui. Considero x' fixo, né? R igual a módulo de x' e x menos x'. Então, se a gente usar essa relação, gradiente
Considere x' constante, x variável. Menos 1 sobre o quadrado. A R, que é o vetor, é o versor que é a diferença sobre módulos. X menos x'. Aqui o nabla está derivando em relação às coordenadas de x, né? Essas são as coordenadas das duas quantidades. Quando x' é a constante e x é a variável, então essa derivada aqui, nesse caso aqui, está sobre x, né? Dá esse resultado, ou seja, nabla 1 sobre x menos x', com sinal negativo, é igual a. Sobre módulo ao cubo, né? Certo? Isso é uma das propriedades que a gente está mostrando aqui. Então, menos o nabla da função inversa dá isso aqui. Tem uma outra possibilidade também, né? Suponha que a minha variável seja x' e não x, né? Então, se eu fizer nabla', se eu botar agora aqui x', né? X como sendo a referência, x é constante, x' é variável. Mesma coisa, nabla', né? Em relação à derivada em relação a x', da função 1 sobre x menos x'. Vou botar ao contrário, tanto faz, x' menos x, x menos x é igual, mas vou fazer assim, certo? Vai dar aqui menos x' menos x. Sobre módulo ao cubo. Só que eu vou mudar a posição aqui para ficar igual a esse termo aqui. Isso aqui é x menos x', e aqui eu vou mudar também de posição, certo? Módulo x menos x' ao cubo. Ou seja, nabla' da função inversa, ou seja, se a derivada for em relação às coordenadas de x'. Isso a gente está fazendo isso aqui agora porque a gente vai usar depois, não vai usar nesse momento não, tá? Mas só estou mostrando essa propriedade importante. O nabla da função inversa é quem? É x menos x' sobre módulo ao cubo. Quando a atuação é sobre as coordenadas de x', dá mais. Quando é sobre as coordenadas de x, né? Esse caso aqui dá menos. Aqui dá menos, né? Então, esse resultado que nós temos. A função nabla, deixa eu só fechar o parênteses aqui, né? Nabla, essa função x menos x' sobre módulo ao cubo, pode ser escrito como menos o nabla, que é nabla atuando sobre x da função inversa, ou mais o nabla' sobre a função inversa. A gente vai usar essa aqui. Em alguns casos eu quero usar a outra. Nesse caso, para mostrar o que ele quer mostrar, basta usar a primeira. Ora, quando eu faço isso aqui me dá o quê? No lugar disso, eu escrevo menos x menos x' sobre módulo. Desculpe. Menos nabla, que é o gradiente da função inversa. Lembrando que agora o nabla atua sobre x. X' não é variável nessa derivada. Então, se você olhar aqui, então se você olhar a expressão, vou fazer com calma aqui, é igual a, igual de volume, vai ficar um menos, né? Nabla, tem um 4π0 aqui, da função inversa.
E agora esse nabla, ele atua só sobre x. Isso aqui é x', isso aqui é x'. Eu posso botar toda a integral aqui para dentro. Sem nenhum problema. Primeiro eu integro, obtenho a função de x, depois deriva em relação a x. É isso que ele está fazendo. Troca de integral pela derivada. Então você fica com E igual a menos o gradiente de quem? Isso aqui tudinho. Integral de volume. Por x', 4πε0, x menos x'. Então, o que está mostrando aqui nesse caso? É igual a menos gradiente de uma função φ que depende dessa variável aqui, porque o integral de x' ficou só x. Né? Ele está mostrando que o Caporal tem essa propriedade fundamental. Ele é obtido do gradiente de uma função escalar. Essa função escalar é chamada potencial eletrostático, né? Está aqui, é a expressão que ficou uma função escalar agora, que é mais fácil calcular. Você pode calcular o campo elétrico, primeiro calculando uma integral de uma função escalar e depois calculando a derivada, que é o gradiente, no caso. Volt 1 sobre metro, né? Campo elétrico é volt por metro. Então, potencial elétrico é medido em volts. Tá? Que mais? Eu posso sempre adicionar uma constante sem alterar o valor da grandeza final, que é o campo, porque o gradiente é uma constante da zero. Né? Então, potencial, eu posso deslocar a referência de uma quantidade φ zero sem alterar o campo final. O gradiente dessas duas funções é o mesmo. Tá? A gente, em geral, vai usar isso aqui, mas se for necessário, a gente adiciona referência para facilitar a análise do problema. Esse potencial escalar, né, lembro, né? Volt por metro é igual a newton por coulomb, né? Volt é joule por coulomb, né? Tem um significado físico esse potencial. Suponha que você queira calcular a energia em uma carga putiforme quando ela está numa região de campo elétrico. Então, o método de calcular essa energia é pegar a carga, colocar muito longe, de forma que ela não tenha nenhuma interação, e trazer essa carga até o ponto final e ver o trabalho realizado por um agente fictício que traz essa carga até o ponto final. Ele traz essa carga equilibrando a força que ele aplica relativamente à força elétrica do campo que ele está aplicando. Ele vem sempre equilibrando, aplicando uma força que se opõe à força elétrica, até colocar no ponto final. Você junta essas quantidades, né? Integral, pega o trabalho diferencial e coloca um pouquinho FDL e vai calculando, certo? Então aqui está mais ou menos a história, né? Você vem ao longo dessa trajetória até o ponto final. No processo, a força que o agente fictício aplica é oposta à força elétrica. Em cada ponto da trajetória, ele desloca uma pequena quantidade dele, traz de forma bem suave, sem acelerar a carga. A aceleração de carga produz radiação, então ele não quer fazer isso para não perder energia. Você traz ele bem, quase que imperceptivelmente. Né? Então, o que você quer calcular é a energia da carga. Essa energia da carga é a energia fornecida pelo agente externo. Ora, vamos calcular aqui separadamente. Então, a energia total dispendida pelo agente externo é a integral de um ponto muito longe, onde não tem mais interação, até o ponto P, desse trabalho diferencial, que é DL escalar F externo. Aqui está um determinado instantâneo aí, né? Aqui está a força externa, aqui está a força elétrica, a carga aqui, né? Lembrando que a força elétrica é
Simplesmente carga vezes o campo que existe na região. A região de influência tem um campo elétrico. Então, essa energia é a energia, digamos, a energia. Vou chamar de energia U da carga, certo? Energia que ela vai ter no final. Então, isso aqui vai dar integral dl escalar. Força elétrica que é força externa menos a força elétrica que é menos que é. E vai dar menos que integral de um ponto infinitamente remoto até o ponto P, de E escalar dl. Essa é a energia da carga, mas a gente acabou de ver que é menos gradiente de φ. Você joga aqui dentro. Fica aqui a energia igual a esse menos aqui cancela, fica Q integral de dl produto escalar com lambda aplicado a φ. Né? Ora, a projeção do lambda numa dada direção nada mais é do que a derivada em relação ao comprimento naquela direção. Né? A componente do nabla na direção dl, na direção do dl, é ddl, né? É a chamar de al, né? E o dl, por sua vez, é dl al, um vetorzinho tangente à trajetória. Esse produto escalar aqui vai dar d φ, né? Aliás, desculpa, vai dar a diferencial. Isso aqui vai dar simplesmente. Isso aqui vai dar simplesmente dφ no final. Que é dφ dl vezes dl, que dá dφ. Então a integral muda agora, né? Integral no infinito, o potencial vale φ no infinito, até o potencial no ponto P. Digamos que isso aqui seja zero, né? Isso aqui vai dar integral de dφ. Vai dar Q potencial no ponto P, ou seja, Q botar φ, certo? Então, o campo elétrico é representado pelo potencial, é obtido do potencial. A energia de uma carga numa região de campo é a carga potencial no ponto onde existe a carga. Então, o que é o potencial no ponto? Energia da carga por unidade de carga. Esse é o resultado que a gente obtém, certo? E a interpretação, né? Joules do Coulomb. Tá? Então, essa é outra lei de conservação que a gente obtém aqui, tá certo? Se você está entre dois pontos, A e B, e calcula a integral de E dl entre esses dois pontos, isso aqui vai dar. Separadamente, certo? Nesse ponto, potencial vale φ1, só tem um valor, nesse ponto vale φ2. Se eu calculo integral entre A e B, chamar de A e B, certo? Integral de A até B, que é escalar dl, por esse caminho aqui, vai dar diferença de potencial, né? Vai dar integral de menos gradiente de φ escalar dl, φ de A até φ de B. Só tem valores bem definidos. Isso aqui é de φ, né? Então isso aqui vai dar menos φ de B menos φ de A. Então, a integral de E dl dá a diferença potencial dos pontos com o sinal trocado aqui. Se eu vier por essa trajetória, dá um resultado. Se eu vier por aqui, dá o mesmo resultado, porque o potencial está fixado. Na verdade, eu falei B é φ2 e φ1. Tá? Então, o potencial está fixado em φ2 e φ1. Ou seja, a integral de linha
por aqui ou por aqui, tanto faz, quer dizer que se eu fechar o caminho integral de EDL dá zero, né? Porque eu posso ir daqui para cá, por aqui ou por aqui, eu inverto esse caminho, eu fecho a integral, eu tenho a integral fechada. E você tem aí uma segunda equação integral que a gente obtém na nossa análise, né? Certo? A segunda equação integral é que o campo elétrico tem circulação zero. Isso veio de onde? Ora, veio do fato de S ser escrito como menos gradiente de φ. Então, observe, né? Terminamos agora nossa aula e derivamos duas equações para a eletrostática. Duas relações integrais. Definindo o D no vácuo como sendo uma réplica de E, as equações são fluxo elétrico igual à superfície que limita V, igual à carga limitada por sigma. E a outra é circulação de E igual a zero. São as duas equações de Maxwell para a eletrostática que a gente obtém nessa análise. Ou seja, então, é a partir daí que a gente vai continuar a aula seguinte, né? Já temos as duas equações de Maxwell. Quais são as outras coisas que vão. Quais são as implicações dessas equações? A gente vai analisar na próxima aula. Ok? Então, até a próxima.